onde que a senhora vai sentar? Sente aí. Sente aqui, ó, Zira. Ah, é? Escolha um lugar pra sentar. Sente aqui, ó. Sente do lado da Alexandrina aí. Tô só o brinquedo pra ele. É? Ah, que coisa linda. Esse aí, Chico. As minhas cadeiras tá tudo acabada, Chico. Tô esperando acabar de... Mas pra mim tá bom. Uma vez, tá Chico aqui. Não olha essas coisas. Eu não olho nada. Não olha nada, menino. Ele ligou pra mim e falou, vou ligar pra Alexandrina lá. Deixa eu arrumar meu peito pra sair bem na foto. Não, junta pra cima, comadre. O meu tá tudo macetado. Não, o meu não. O meu ainda tem alguma coisa em pé. Você lembra do tempo do baralho ainda? O povo jogava tanto, né? Ué, mas hoje ainda joga, não joga? Ontem jogava mais porque tinha menos diversão, né? É, eu não sei, hoje o povo não joga tinha televisão. Muito. Não tinha televisão. Ninguém merecia assistir televisão preto e branco. Olha o meu pretinho. Ah, mas era bonito, preto e branco, não doía a vista. É muito melhor. Mas era a única que tinha, a gente achava o máximo, né? Era. Eu gostava, nossa. Eu via escondido da minha mãe, televisão. Por quê? Porque não podia, tinha que estudar, né? Outra coisa. Mas você estudou muito? Eu estudei demais, mais do que precisava. É? Joguei tempo fora. Por quê? Porque não serviu pra nada. Como assim? Ah, o que você fez não valeu nada. Não. Ficou pra trás. Valeu. Pra eu ver que não era aquilo que eu queria na vida. Ah. Isso aí que foi. Mas você estudou o quê? Que eu? Você não gostou? Vocês querem me entrevistar? Não, olha, não, é nós sério. Nós queremos também. Sabe por quê? Você vai pra nós, fala com nós fala com você. Não, porque ele disse que estudou tanto e não valeu nada. Não, sabe por quê? Porque eu estudava porque meu pai e minha mãe mandavam eu estudar. Ah. Não, aquele tempo era assim. Não porque eu gostava. Ah, então. Eu fui até na faculdade pra ver que não era nada daquilo. Daí sabe o que eu fiz? Na hora que eu percebi que eu podia começar a ganhar meu dinheiro e fazer o que eu queria, eu fui começar a fazer as coisas que eu gostava, que era fazer comida, vender comida. Ah, é? Você já foi então vendedor de comida? Já. Eu fazia licor, eu fazia pão, eu fazia iogurte, eu fazia queijo. E eu fui pra roça, né? Você foi um pouco camponês? Fui, mas eu morei acho que 25 anos na roça. Você gostava, Chico? Claro, senão eu não ia. Na roça foi a melhor época da minha vida. É, eu morri na roça. Fazer ué, porque vocês duas nasceram na roça, né? Aí eu tenho saudade até eu hoje. Não é? Na roça. Pois é, e a roça é. Dentro do espinho de cintura. Só que eu não sabia, só que eu não sabia que eu era feliz e não sabia. Agora que eu descobri. Agora na roça que... eu era feliz. É. Era porque eu montava cavalo demais, né, a baiana? Eu mansava cavalo, eu rodava o dia inteiro a cavalo. A senhora mansava cavalo? Mansei muitas vezes. Então vamos começar a voltar pra lá, vai. Ela já começou a falar as coisas interessantes lá. Eu já fui pior. Quando pior. Eu comprava boi junto com meu pai, fui criado com meus avôs, mas meu pai sempre me ensinou. E eu sou a mais esperta lá de casa, não tem leitura, não tem nada. Aí, ó. Eu sou aquele caboquinho do mato, vim de lá, pegada lá. Se eu não sei falar bonito, se eu converso, me embaraça. Assim, você sabia disso dela, Alexandrina? Uh-huh. Sabia essa parte da vida dela? Não, sempre ela gostou de dar umas poesias assim. É. Não, mas é verdade, eu gostava muito. Aí meu pai me ensinou, eu aprendi muito de casa e aprendi também de fora também. Uhum. Então, como é que era? Vocês eram quantos irmãos? Nós eram 7, mas meu pai criou 6. Ué, cadê o outro? Os outros irmãos? Não, era 7. Um que morreu? Não, 7 filhos do meu pai. Ah. Mas parecia criança lá com 12, 13 anos. Ah, ele criou mais 6. Aí foi criado. Aí a outra menina que nós temos, que é uma moreninha que mora em Socorro, ela foi parecida lá em casa com 2 meses. Ele criou mais filho? Criou. Ele deu eu pro meu avô, porque minha avó não largava de mim, uhum. E criou os outros. E eu chorava pra morar em casa. Ai, eu... E você era que número dos irmãos? Eu era a segunda. A segunda? É. Então você viu um monte de irmão seu nascer? Vi. Viu? Como que era assim quando nascia, irmão? Sua mãe e seu pai falavam pra você o que tava acontecendo? Não, era tudo em segredo, tirava nós de casa. Tirava vocês de casa quando ia nascer? A gente tinha um respeito tão grande, ninguém podia ver ninguém pelado, nem tomar banho, nem nada, né, baiana? Era uma vida diferente. Uhum. Então ali a gente respeitava todo mundo e tirava nós sair. Vocês tiravam e não falavam quando aparecia uma criança nova, de onde veio? Não, era cegonha. A cegonha que trouxe? Passou lá e deixou. É. Ah. Tinha uns que falavam que a parteira trazia na mala.
É, mas a nossa lá era cegonha. Era cegonha. Passava lá na serra lá e deixava. Deixava na serra? Não, a criança vinha da serra. Vinha da serra. Ela morava na serra. Andando sozinha. Olha o telefone. Você tá penteando o cabelo, mãe. É, já tô. Então vou dar uma paradinha? Não, dá uma paradinha, né? Olha, ele não cai. Dá uma paradinha aí, velho. Dá uma paradinha. Ele quer saber de parteiro? É, eu acho que ele vai ser parteiro. Se você tiver coragem de ser parteiro... Não, não tem, não. E eu pra parteiro não sou nada. Não, não tenho vocação, não. E eu não tenho vocação nem um bocadinho. E você, eu vai? Tenho. Você tem? A Alexandrina tem, é. Eu tenho. Eu não, quando eu fui ganhar o William aqui no hospital... Eu tenho medo. Eu gritei pra bebê, a mulher tava passando... A moça fazia 3 dias que tava ali e acabou ganhando o neném. Aí eu peguei as duas pontas do lençol assim, segurei e gritei, doutora amada, acorde aqui que tá nascendo o neném, eu com os olhos beijados. Ele falou, que mulher de coragem. Ai, eu não, se for pra rir. Ah, puxa. Não aguento. Puxar lá, eu puxo. Mas, ô, dona Zira, a senhora viu então sua mãe quando teve as crianças, né? Eles tiravam, né? Mas eu queria saber como que era o resguardo e a dieta que ela fazia. 41 dias quando era menino homem, 45 mulheres. 45 mulheres. E comia o quê? Comia, era galinha, sopa de galinha. Sopa de galinha. Eu era doida. Quando eu fiquei grande, eu falei, eu já tava moça já com 20 anos, falei, eu quero casar só porque eu comia sopa de galinha. Que bobeira. Só pra comer sopa de galinha. Mas não é uma coisa boba que eu tinha na cabeça? Muito mesmo, é. Eu, né? Podia comer qualquer hora, não precisava casar. Não podia comer qualquer hora. O primeiro namorado meu, você precisava de ver. O povo lá não abraçava, não beijava nem nada. Eu não queria gente que comia. Como? Almoçasse, jantasse, essas coisas assim. Eu não queria namorado desse jeito. Que comia como, não entendi. Que almoçasse, jantasse. Ah, na sua casa? Não, em lugar nenhum, não queria ver ele comer. Ah, você não queria ver ele comer? Porque eu tinha medo de lavar panela. Ah, meu pai do céu. Você queria ser dono? De tanta panela que eu lavasse, eu falei, quer casar com um homem que não come. E como que ele ia comer? Ah, você não queria que ele comesse. É, eu não queria que ele almoçasse, não queria que ele jantasse. Aí a minha mãe falou assim, ó, vem jantar, gente, que a janta tá pronta, né? Porque lá tinha aqueles bancos, assim, na mesa. Aqueles, né? Mutirão de gente. Era muita gente. Aí minha mãe falou, vem jantar. Eu corri pro quarto e falei, ah, não quero ele também, vou terminar com ele, sabe? Porque é que ele come. Homem que come pra mim não serve. Gente, a minha mãe zangou tanto comigo, eu chorava e tremia. Você acredita que me deu uma crise? Que eu não queria ver eu comer. É? Mas e as pessoas achavam isso normal? Você ou não? Como que era? Todo mundo ficou assustado. O que, que é isso? É, eu também. Eu assim mesmo. Não pensaram em internar você, não? Não, mas não existia internação. Não existia internação? Senão eu acho que até ia ser internada. Alzira, fala o seu nome inteiro, completo. Vai. Alzira Dalva de Paula. Nasci da onde, Alzira? Eu nasci no município de Lima Duarte, São Domingos da Bucanha. É, data? Eu nasci dia 1º de junho de 1945. Então você é geminiana, igual a Murilo. Ah, sim. É, fala, gosta muito de falar. Ah, também. Não gosto de falar, não gosto de ficar parada, não gosto que é manda. É gêmeo? É. É gêmeo também. Ah, gêmeo ninguém gosta de ficar parado, não. É, ninguém gosta. Se nós temos 15 dias na terra, 15 dias no ar, quando fica triste assim, tá na terra. Quem falou isso? Ah, foi uma psicóloga que falou isso pra mim. Uh-huh. 15 dias no ar, 15 dias na terra? Não, quando tá no ar, nossa senhora, gosto de falar sozinho. E é trabalhadora, viu? Geminiana é trabalhadora, não tem jeito de serviço, não. Alzira, falar em trabalho, o que vocês brincavam quando era criança? Fazia boneca de sabuco, fazia de chuchu, de abobrinha, de... Brincava aqueles pauzinhos assim, tinha muita verdura, muita fruta, laranja, tudo. A gente fazia era isso. Mas brincava com o quê? Com os irmãos ou com os amigos? Com os irmãos, com os amigos, tinha muita banana lá, nós fazia casinha de banana assim. Fazia aquelas cestinhas de bananas, picava as bananas e queijo. Olha! Como é que é? As crianças brincando. Comendo banana e queijo. Ah, banana e queijo, claro, Minas Gerais. Cortava assim, fazia as bandejinhas assim, mas não tinha
Sabe coité? Conhece coité? Sei, é uma coisa que às vezes embrulha pamonha também, né? Não, aquela coité folha. É aquela cabaça que dá pra... Ah, aquela cabaça! É, eu tô confundindo com caetê. Aí o que que fazia? Serrava ela no meio. Uhum. E fazia com boca dela pra comer, era daquele jeito, mas não tinha prato. Uhum. Ah, não tinha prato em casa? Uhum. Não. E tinha muita cuia. Hoje acabou os cabaços tudo, né? Não existe mais cabaça. Cabaça? Cabaça. Cabaça. Eu falei cabaça, é cabaça. É cabaça. Não existe mais as cabaças, acabou tudo. É. E pai e mãe faziam o que, Azira? Seu pai e sua mãe? Meu pai comprava boio, né? Meu pai era meio preguiçoso, gostava de jogar baralho. Gostava de um caso. Meu pai era contador de caso. Contador de caso? É. E aí, ele contou... Ô, Murilo! Ele contava muito caso. Nossa senhora! Meu pai gostava de... lá fazia assim, quando era no tempo do João do Mato. O que é João do Mato? O João do Mato é assim... Quando você vai chegar no meio de dezembro... E a sua roça tá inteira, não tá capinada, não capinou ela, tá aqueles matagal. Esse não, não pode. Aí, passa, uns faz mutirão não de pode. Gente, oh, faz cara. Festa, faz dança. Boa, e canta muito caso de jungueiro, né? Mas é pra fazer mutirão pra roçar o pasto, é isso? Pra roçar o pasto e pra capinar as roças. Chama João do Mato? Não, João do Mato é assim, a baiana tem uma filha solteirona. Ah. Solteirona não, a moça até tem 15 anos lá e a baiana deixou a roça dela no mato. Aí os outros faziam o João do Mato, aqueles bonecos de pano grandão, e fazia farofa, fazia um monte de coisa e punha na bonazinha assim do lado do João do Mato. E a enxadinha e punha ele capinar e tinha uns versos, né? Aí caçava a briga com o dono da roça. Mas por causa da menina de 15 anos? Por causa do João do Mato. Eu ainda não entendi esse João do Mato direito. O que ele tá fazendo nessa história? Ué, ele foi capinar a roça da baiana pra pedir em casamento a filha dela. Ah, ele tava interessado. É, aí ele limpa a roça da baiana. A baiana foi, ficava secando lá no meio da roça, lá na estrada pra pegar o outro na coisa. Ah, e os versos? Quem que fazia? Eram os homens? Meu pai tinha levado. É. E você falou de causo. Você aprendeu algum com ele? Você lembra de algum? Não, que ele eu aprendi, mas esqueci um pouco. Eu esqueci ele. Era muita coisa pra fazer, né? Aí eu esqueci a metade do causo. Mas a minha irmã conta os causos. A sua irmã ainda conta? Mas então, você falou que brincava de fazer bonequinho, né? É, boneca. E trabalho assim, você ajudava seu pai ou sua mãe? Eu ajudava meu pai e minha mãe, né? Os dois. Só que eu era um pouquinho assim, lá tinha morro assim, quando eu ia buscar fubá no moinho. Ah. Aquele moinho de pedra, não sei se você conhece. Sim, um moinho de pedra, aquela pedra redonda, né? Então eu achava que eu ia dar uma volta lá na estrada fora. Eu falei, não vou pegar aquela estrada não, eu sozinha. Eu era muito medrosa de escuro. Uhum. Aí eu pegava, amarrava a corda no pé da laranjeira e ia subir. Quando eu acabava de subir um saco de cimento, eu ia subir o de fubá. Eu subia, eu descia. Aí ficava eu na gangorra, nem vai, nem vem, nem vai, nem vem. Aí minha mãe vinha atrás, o que que aconteceu? Eu tava pelejando pra subir e não subia. Mas então, aí quem que você gostava mais de ajudar, seu pai ou sua mãe? Aí eu gostava de todos, né? Porque eu ia ajudar, eu ficava na casa dos meus avós, também ajudava muito lá, né? Uhum. Mas ajudava o quê? Isso que eu quero saber, o que que você fazia? Eu fazia, lá chamava quitanda, fazer rosquinha, broa, essas coisas assim, falava quitanda para semana. Uhum. Eu ajudava a fazer melado, eu ajudava a fazer rapadura, eu ajudava a fazer açúcar, eu ajudava tudo. Mas então, isso quem faz? Candear boio, eu candeava boio. O que, que é isso? Explica para as pessoas. É quando você vai arar a terra, tá com arado, e você vai na frente chamando os boios. Uhum. E o que tá na frente é candeeiro, é isso? É o candeeiro. É, por isso. Aí os bois não andam, você sentava o ferrão deles assim, os bois deitavam. Aí você apanhava junto com os bois. Porque os pais não tinham um pouquinho de raciocínio também, não. Então você candeava boi lá? Candei, arei um da terra. Olha. Uhum. A quando punha eu pra capinar era causa perdida. Vai.
Porque eu olhava o milho, o milho estava desse tamanhozinho, não crescia nem nada, eu pegava a enxada, assim, lisava tudo de uma vez. E aí eu replantava toda outra vez. Nossa, sei o milho nunca crescia. O cara de pau, vem daí. Criava, eu tratava de porco também, fazia queijo. Aí eu pegava aqueles... Como é que fala? Aqueles bambu grosso, amarelo. Uhum. Cortava os nós dele no meio assim. Você ia fazer o queijo, já punha o soro descer pra entrar no chiqueiro pros porcos beber, né? Ah, porque aí já ficava um cano direto, é, né? É, porque você acha que eu ia estar toda hora carregando? Nunca. Ah. Você fazia essas coisas sozinha? Você gostava de trabalhar sozinha? Gostava. Não, mas sempre eu dava com as meninas, né? Umas menininhas lá escurinhas, que era da Polônia lá, da coisa. Elas, tadinha, era pobre. Aí eu dava leite pra elas, dava queijo, dava massa de fazer queijo. Mas então, que era? Essa colônia era de uma outra fazenda, então? Não, era da nossa mesmo. Ah, é? É. Mas então, então vocês tinham a terra de vocês? Tinha a nossa terra, nós tirava leite. Uh-huh. Meu pai fazia 50 queijos por dia. E entregava onde esse queijo? Eles vinham pra cidade. Que jeito que levava o queijo? De cargueiro, punha, fazia canudo. Eu já fiz muito jacá também. Uh-huh. Canudo. Você conhece? O canudo é pra colocar o queijo? O queijo, porque ele fica redondinho assim, vai dentro do queijo, você põe as bananeiras assim em volta. O canudo é de madeira ou o quê? Não, o canudo é feito com bambu. O taquara mesmo. Ah, o canudo pra carregar o queijo. É, pra não quebrar e nem ficar amassado. Entendi. Mas era um queijo já apertado então, né? Porque... É, tinha o mole e tinha o duro, né? O mole era mais difícil de carregar, né? Era, porque o mole, você apertava ele bem assim, mas passava aquela folha da banana em volta, uhum. A casca da banana, ela era macia. Aí fazia ela ficar forte assim. Não coisava, não. Você sabe que você tá falando isso? Quando eu era criança em São Paulo, eu devia ter 5, 6 anos, os queijos brancos vinham enrolados em folha de bananeira. Era folha de bananeira. Vinha enrolado em folha de bananeira, eu me lembro direitinho, que nem se fosse hoje. Uhum. Olha só. Aí... Vai ver que eu comi um queijo seu do lado. Vira o molinho pra cá. Aí vinha a... Aí vinha trazer pra Bom Jardim e pra Lima Duarte, pra depois descer pro Rio. Porque tinha um trem de aço. Ah, descer pro Rio. É, porque tinha um trem de aço. Uhum. Trem. Maria Fumaça, lembra dela? Sim, sim. Então descia na Maria Fumaça. Olá, pra Barra Mansa. Pra Barra Mansa. Galinha, queijo, banana. Descia pra Barra Mansa pra depois ir pro Rio. É. Então você falou que o seu pai ensinou você a amansar boi, amansar... Andar no cavalo, ele punha no primeiro repasso, era eu. Eu caí na água, o ribeirão tava chovendo demais, a minha eguinha tinha a pata quebrada, ficou seca. Aí a represa me... Sei lá, choveu demais que desceu muita água, me carregou para trás, foi me levando para baixo. Aí meu pai, para não deixar eu morrer junto com a iguinha, ele jogou o laço e puxou a gente. Seu pai laçou vocês? É, meu pai era bom de laço. Não, você podia ter morrido então. Podia ter morrido. Foi salva pelo laço do seu pai. É, aí meu pai levou. E aí uma vez também que nós estávamos tocando boi de corte, esses boi para matar, chamava corte. Uhum. E eu tava junto com meu pai para levar para casa da minha madrinha. Eu, até hoje, eu não esqueço dos três veinhos. Tinha aquele comércio, ele falava, é armazém, não, é... Como é que chama aquele negócio que a gente... Mercearia? Não, também não era, é chique demais. É muito chique. Na venda. A vendinha. É. E a venda era alta e o meu cavalo entrou dentro da venda. Ai. Aí aqueles veinhos me pegou. E eu chorava tanto de medo dos velhos, eu ia neles com aquelas barbas grandes. Não falava, ô neca, menina aqui, neca. Eu quase morria de medo do homem. Aí meu pai voltou pra me buscar. Mas aí o gado esparramou e eu tive que ajudar. Uhum. Porque o cavalo não ia nem mais nada. Agora o povo fala, se me chamar de burro, eu fico feliz. Se me chamar de cavalo, eu fico triste. Sabe por quê? Não. O burro é inteligente. O burro, você põe a cangaia nele. Você leva ele até em certo lugar. Depois ele vai subir o burro com você.
Ele roda, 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 deita no chão, mas não sobe. Empaca, né? Empaca. Vê se ele não é inteligente. Com certeza. Não vai nem a pau. Aí você tem que descer e puxar ele pra ele ir. Aí ele anda, mas senão não vai. E uma vez também tinha a minha irmã buscava os bezerros de manhã, então lá tinha muita grota. Todo dia a Dora tinha que apanhar do meu tio, os tio e a tia da gente também. Tinha que apanhar. Eu falei, Dora, nossa, hoje vai chover. Aquele bezerro da chata te dá muito trabalho. E amanhã tu vai apanhar de novo. Vai chover, vamos pôr ele naquele buraquinho lá, assim, naquele, aonde que a água passava assim, fazer aquela rede de goto. Você sabe como é que é, né? Sei. Aí eu fui, falei pra Dora, vamos pôr o bezerro assim no outro dia. O Chico falou, cadê o bezerro da chata que não chegou? E ela dava muito leite. Falei, vamos buscar o bezerro da chata. Chegamos lá e tava morto. Porque morreu porque o bezerro era ruim demais. E a Dora apanhava toda a vida. Aí mas vocês tava... faziam arte também, né? Não, porque não tinha como é que ia fazer. E eu era mais inteligente porque eu dava ideia pras outras. Aí eu já deixava tudo arrumadinho, tudo jeitadinho pra eles, pra mim ver meus irmãos apanhar também. Uhum. Né? Meu avô era ruim também. Minha avó era uma santa, mas meu avô não valia nada. Ô, dona Alzira, como que era a casa que vocês moravam? Quantos quartos tinha? A nossa de Papique tinha 3 quartos. E era de tábua, forrada de tabuchão, e era de pau a pique e de sapé. Por que era forrado de tábua? Não, é difícil ver uma casa forrada de tábua. Geralmente era é chão batido, tábua, né? É, mas ela era de tábua porque eles guardavam as cangaias de baixo. Ah, guardava de baixo. Então era alto ali, né, o lugar? Era alto, bem alto. Bem porque alto. Tinha que guardar a cangaia, arreio, o carro de boio. Uhum. Porque gastava, ó, pra trazer essas coisas pra cidade, não tinha carro nem nada, nem estrada. Tinha que subir muito montanha. Gastava o dia inteirinho pra chegar na cidade. Dia inteirinho? É. Mas isso aí é montado ou a pé? A cavalo. A cavalo ainda. O peão tinha que montar a cavalo e os outros cavalos tocando. E escola? Tinha escola ali perto? Não, não tinha escola. Não? Não. Lá não existia escola. Mas então ninguém estudou dos seus irmãos? Não. Depois que estudou os mais novos na cidade. Que quando mudou pra cidade, né? É. Voltando pra casa lá, como que era o banheiro? Banheiro não existia, era bananeira. Nem papel higiênico não existia. O que usava? Era o quê? Jornal? Jornal não tinha, porque papel era difícil. Ah. Mas que folha que usava? Qual era? Era sabuco, folha. Não, ele tinha passado essa figa. Não, mas o meu... Quem ia na nossa casa lá que não conhecia... Ah, eles pegavam a urtiga, quase morria, minha filha. Os nossos primos do Rio sofriam lá. Nossa. Quando eles iam lá, eles ficavam só dentro d'água. Mas aí, era no mato, não enterrava nem nada? Não, porque não tinha lugar certo. Não tinha lugar certo. Não. É. As galinhas que comiam, né? De certo. Ai, galinha e porco come mesmo. Os nossos porcos eram fechados. Era fechado. Porco era fechado. A galinha também? As galinhas tinham os mangueiros delas separados. Separado. Não misturava, não. Então, banho, como era? Banho nós fazia de lata, senão o meu pai fazia aquele gamelão grande assim, punha na... De madeira o gamelão? É, punha na bica. Tinha aquela bica d'água grande assim. Uhum. E aí enchia aquele gamelão lá na bica d'água, assim, porque ficava o dia inteirinho a água correndo, né? E aí vocês tomavam debaixo da bica? Debaixo da bica. Sabão. Nós nadava também. Sabão, o que que era? Sabão preto, a minha mãe fazia o sabão. Sabão preto? É, aquele sabão de cinza. Sei. Você lembra como é que fazia? Eu sei fazer até hoje. É? Conta pra nós como era. A minha mãe punha... A cinza e depois punha água, chamava de quadra, né? Ia escorrendo, escorrendo. Aí depois punha no... Nem soda não usava. Não tinha soda? Não. Punha na panela e ia mexendo com torresmo, fazia de torresmo. Era mais coisa de porco mesmo. De abacate não fazia, não? Não, minha mãe só punha aquelas palmas. Palma? Ah, é? Aquela palma que dá pro gado comer?
Botava junto ali no sabão? Botava. Ficava boa. O sabão era uma beleza. E não botava? Nós quarava a roupa, nós servia a roupa para vestir, nós remendava. Tudo na mão. Depois comprou a máquina. E, mas a, no sabão não colocava nenhuma planta junto na hora de cozinhar? Não, era, a minha mãe colocava planta, colocava, era mamona. Mamona? Folha de mamona junto do sabão. Junto com o sabão. Uhum. E ele ficava preto, escuro? Ficava preto e ficava moreninho também. Depende do que tinha lá de gordura, né? É. Você Mas era um sabão bom. Você falou e da... esse sabão é muito caro ainda. E depois enrolava na palha. Do milho? Do milho. Eu lembro, palha do milho, é. E usava pra cabelo, pra tudo esse sabão? Pra tudo, esse sabão era pro corpo inteiro. Ninguém ficava doente, ninguém tinha pele ruim, nem nada, né? Eu lembro que você falou do sabão virgem, né, ontem. É, o sabão virgem é aquele que a gente... Nunca usou. Nunca usou. Aí tanto faz ser o comprado como... Pra que servia mesmo, que você tinha falado? Pra mulher, quando ia ganhar neném, você que dava banho nelas. Ah, tinha que dar banho nela, né? É. Então, nós interrompemos ali. Quando a mulher ficava de dieta, tomava caldo de frango. Mas tinha mais alguma outra coisa que precisava respeitar? Não, eu me lembro que era caldo de frango e comia inhame, comia abobrinha. Só não comia o arroz porque ficava barriguda. Arroz não podia comer? Não. Ficava barriguda. Fica barriguda. E falar em barriga, o umbigo, o que que fazia com o umbigo? O umbigo guardava bem guardadinho enquanto caía e plantava no pé da roseira, senão dava pra vaca comer. Plantava no pé da roseira. E você sabe por que que fazia isso, não? Pra criança não sair ladrão. Tanto faz, dá pra vaca comer como plantar debaixo da roseira. É, pra dar sorte. Não tinha ladrão naquela época mesmo, né, Baiana? Não. O umbigo era respeitado. Por causa do umbigo era respeitado. Era mesmo, é a vida da gente, né? É. Não tinha ladrão naquela época? Não, eu não me lembro de ladrão, ó. Nem ladrão de galinha? Nem de galinha não me lembro. E festa? O que que tinha lá, Dona Zira? As festas eram bonitas. É. Era... O padre não era pedidor de dinheiro. O padre, ele era assim. Ele ficava uma noite dormindo na tua casa, almoçava na minha, jantava na outra e dormia na outra. Era assim, não tinha casa. Padre não tinha casa. Padre não tinha casa dele? Não. Hoje tem, né? Hoje o padre é chique. Hoje o padre é presidente. E não tinha esse negócio, então era assim. A igreja precisava de alguma coisa, ia fazer uma festa, uma missa. Lá tinha, juntava a gente para Bedel. A baiana ia ser mesário, que eles falavam, né? Mesário? Não era festeiro? Não, eles falavam mesário lá na minha terra. Ah. Receber prenda, tudo. Era quem organizava, né? Ela. Ah. Não, ela tinha a dela, eu tinha a minha, você tinha a sua. Quem ganhasse mais, né, baiana? É. Ah, é? Você ganhava porco, você ganhava vaca, você ganhava bezerro, você ganhava galinha, você ganhava de tudo. E aí a gente fazia doce, fazia aqueles cartuchos, amor engaiolado. Você lembra, Baiana, dos amor engaiolado? Arroz? Amor engaiolado? Eu não. O que que é? A gente fazia assim, era muito bonito. Comprava aquele... Papelão, cartolina. Papel sifão, ia fazendo assim os amor e você ia levantando eles assim, ó, com canudinho. Ali enchia de bala, bala caseira. Uhum. E doce, e doce. Uhum. Pra vender. E os cartuchos, é a coisa mais linda. Eu sei fazer cartucho até hoje. É? Vamos fazer um dia. Vamos fazer o cartucho. Vamos. É lindo, Baiano. Você faz é o doce, você faz o cartucho. É muito bonito, é. É? É. Os cartuchos eu já vi que os aquelas seu pelo, flores grandes. Os cartuchos, assim eu já vi com doce, que o seu pé, todas as vezes que ele ia pra mim, mas ele trazia pra mim. Aí o pé, como é que chama? O amendoim, fazia doce torradinho de amendoim, punha dentro do cartucho, doce de leite. Você sabe fazer aquele doce torradinho também com amendoim e açúcar? Sei, mais ou menos. Ah. Você sabe dele ainda? Você sabe, Ayana? Eu lembro que um dia o seu Valdemir me ensinou a fazer, o meu patrão. E aí você perdeu? Eu acho que eu ainda sei fazer. Pois é, mas faz muito tempo. Mas eu acho que eu ainda sei fazer. Sabe o que pediram? Cocada. Tu sabe cocada fazer cocada? Eu sei. Nossa. Ah, vou fazer cocada. Eu sei fazer cocada, mas não aquela cocada dura. Eu sei fazer cocada assim de... De comer de colher? De comer de colher. É? Ah, não, eu sei fazer aquela cortada. É? Aquela... Ah,
sabe fazer as duas. Então vamos fazer as duas. É. Leite moça, a minha cocada. Não, não, leite moça não existia antes. Vamos fazer o do como que cocada, era. A cocada é tradicional, é natural. É. Então você gosta, tá tudo certo. Não, essa que eu aprendi. A cocada é que eu aprendi a fazer, eu sei fazer com leite moça. Ah, não, Alexandrina. Tem de leite moça, tem de várias coisas. É. E eu sei fazer a cocada de todo tipo. Tá bom, vamos voltar pra festa. Com amendoim, a cocada antigamente usava com amendoim. Sim, vamos fazer do jeito que era. A gente arruma rapadura, se precisar, é, rapadura, e faz, né? Rapadura, é. Rapadura de verdade também, né? Porque... Não, rapadura, sabe o que? A gente tem que marcar e pedir pro... Eu sei onde tem. Paraisópolis. A verdadeira? De verdade, o cara faz, ele corta a cana e faz. Ah, então ia ser boa. É. Eu sei fazer o melado, mas não tem onde moer a cana. Então, o melado é bom. Ah, vamos arrumar um lugar pra nós moer. Comprar e moer. É, mas alguém... Nas roças. Alguém ia de ter um engenhozinho, né, pra emprestar aí. E, então, nós tava nas festas lá, arrumava as prendas. Aí arrumava as prendas, aí vinha o lilioeiro, né, pra gritar o valor das prendas. Tá, mas a festa era de qualquer santo, qualquer dia era motivo? Lá era, de, sempre era São Sebastião que era o dono da cidade. O padroeiro. É. É. Mas era em janeiro a festa? Não, eles faziam 3 vezes no ano. 3 vezes no ano? É. Mas aí tinha outras também, não era só essa festa. Tinha de quadrilha, tinha de dançar, mas fazia aqueles barracão tudo de bananeira. Folha de bananeira enfiada assim pra fazer aquele barracão bonito. Mas a folha de bananeira era cobrindo? Cobrindo e por fora assim nas beiradas. Punha a parede inteira de folha de bananeira em cima e embaixo. E o que, que tinha de música? Ah, sertanejo rodava sem parar. Viola. Viola, sanfona, tudo. Você tava chegando assim lá no alto da serra, você já escutava. Lá tem a fazenda. Eu achei que tinha perdido, que não tava mais fazendo missa lá no Senhor dos Passos, em Capoeira Grande. E lá é assim, ó. Mas que junta, tá juntando gente para Edel lá agora. Mas o que, que é esse lugar? É perto de onde? De Lima Duarte? É perto de Lima. É, fica entre Capoeira Grande, Lima Duarte, São Domingo, Quintiliano e o Souza. Assim. Mas junta muita gente. Vai muita gente fora lá. Então, nessas festas aí. E lá é um lugar de pedra, só tem pedra. Uhum. Todas as pessoas, porque as pessoas nasciam aleijadinho, assim com os pés virados para trás, eles faziam promessa com o Senhor dos Passos. E muitas pessoas já foram curadas com lá. Meu primo mesmo tinha um pé para trás, foi curado lá. Senhor dos Passos. Então, assim, todo mundo levava uma pedra e punha no cruzeiro do Senhor dos Passos. A igrejinha era menor que essa sala. Levava a pedra pra lá e punha. Então você tá falando dessas coisas? Ontem a gente tava comentando de simpatia, né? Ah, simpatia tem muito. Você conhece bastante, Baiana? Não, eu conheço só duas. Ela a falou duas. Sua? Eu lembro de duas. Fala da sua. Fala. Não, de quando põe a criança no cupinho pra que tá com aquela... Espremedeira? Espremedeira. Aí põe no cupinho e vai falando. Tô te pondo no cupinho pra sair a espremedeira... Olho gordo e inveja, quebranto, tudo essas coisas. Aí já vai tudo pro cupim. Já vai tudo ficando ali no cupim. E eu coloquei ele e coloquei o outro, o Benjamin. Todos dois? Coloquei todos os dois. E a outra que ela conhece é a do pilão, pra criança andar. E a do pilão que vai, põe a criança na frente e sai pisando atrás com a mão de pilão pra criança andar. Ah. Mas esse daqui não precisou nada disso, do pilão, não. Essa do pilão. Agora, pra criança andar, eu sei que tem aquela que você amarra o cipó na perna da criança e vai conversando com a criança. Vamos, madrinha, esperar Nossa Senhora na porta da sala. Vamos, madrinha, esperar Nossa Senhora na porta da sala. E a criança anda rapidinho, você vai cortando com o machado o cipó. O cipó. Uhum. Era com machado. Quantas vezes tinha que fazer? Fazia 3 vezes, e às vezes não precisava tanto. Ah, é? E agora, a simpatia, não tem ninguém, não tem médico, não tem ninguém que cura o bronquite. Só simpatia. É?
Com que? Como era? Ó, tem um anu preto. A criança tá morrendo lá, tá ruim? É ótimo. A criança tá lá ruim, lá, não aguenta nem tomar mais inspiração nem nada. Você vai lá, mata um anu preto, despena toda a pena dele na bacia, não joga nada fora. Eu também. As tripas. Ah. Dele, coloca tudo ali. Não, eu coloca tudo ali. De égua. Coloca tudo ali junto. Ali você cozinha a carne só. E dá o caldo para a criança beber. Depois volta tudo de novo para a bacia e joga para água corrente. Nunca mais dá. Bronquite. Eu tomei para tosse brava, aquela leite de jega. Da égua, né? Da jega. Leite de jega. Eu tomei. Ah, mas era leite ou era colostro? O leite. O leite mesmo. O leite. Mas é ruim? Ah, não deve ser bom, né? A Mara tomou muito leite de égua. É? Pra que era leite de égua? Pra tosse. Pra tosse também. Muito. Era uma tosse brava, que é mais. Porque existia tosse comprida, né? Uhum. É, também existia. Aí o Júnior nunca sofreu, o William nunca sofreu doença nenhuma. A minha mãe foi lá no Quintiliano, fez a medida do São Sebastião do corpinho dele inteiro e fez um patuazinho, amarrou no pescoço dele. Ele passava em todos gente doente, ele nunca pegou. É. Nunca pegou. Acredita quem quiser. Isso ela, a sua mãe fez quando ela era neném ainda? Eu não, ele estava grandinho. Ah, já estava grandinho. Já. Estava com 11 anos. Ah, 11 anos. E tinha festa lá e tinha gente doente. Cachumba, tosse comprida. E ele não pegava nada. Catapora, não pegou nada nele. Até hoje. E ele trabalha com o povo aí, né, Maria? É. E hoje ele é enfermeiro, né? Enfermeiro e nunca pegou nada de doença nele. E aquela coisa de tirar o ar? Tinha isso lá também? Já ouviu falar isso? Aquela que tira o ar com... Uma garrafa aqui na cabeça. Bota um pano e a garrafa... Não, aquela lá é a reza da dor de cabeça? Não sei. Que ferve a água, né? A água fica fervendo em cima. Isso, fica... É de sereno, não é? Não. Pra tirar o sereno? Não. O que, que é o sereno? De cabeça. De manhã, que manhã você sai neblina aí no tempo. Uhum. Lá que a gente chama era sereno. Uhum. Aí. Então isso aí cura a dor de cabeça de vez, não volta mais. Mas explica como que é esse jeito aí, de tirar a dor de cabeça. A reza dela é que eu não sei. Ah, você não sabe. A reza não. Mas é de botar um pano e a garrafa e ela olha, ferve. Olha, põe um copo mesmo, né? Na cabeça assim, vai rezando, né? E aí a água vai fervendo. Uhum. E não queima a gente. Eu já lá na Bahia fazia isso. É, né? É, na Bahia também. A sua família fazia essas coisas, Alzira? Fazia. Tem minha sobrinha que ela tira 1.000 litros de leite por dia. Ela reza padedel, desde a idade de 8 anos. Ela é rezadeira? Que cidade é que ela mora? Em Valência. Ah, é lá que nós vamos? Quando? Quero... Ah, eu espero você tirar férias, meninas. Logo. Tomar conta das crianças, nós vamos lá. Se você não tirar suas férias, eu vou só com ela. Então vamos um dia de sábado. Ah, não, que dia de sábado? Demora, chega lá, fia. Não, mas demora? Demora umas 4, 5 horas pra chegar, não é? Como assim? Como assim? Porque não vai de helicóptero, vai de carro. Ah, vai passar a Volta Redonda. Então, mas para ir um dia de quê? De sexta? Tem que pousar lá. Não vai dormir lá, porque tem muita coisa lá. Diferente. Você vai chegar na casa da Giana, ela vai gostar muito de você. O fogão dela é no meio da casa, assim, ó, e compridão, tem um rabão aí. Ela vai falar, ô, Baiana, vem cá me ajudar a fazer isso. Você não fez fogão de lenha aqui na sua casa? Não cabe nada, aqui não tá cabendo aí. Aqui não cabe, aqui cabia, ali no fundo. Você devia ter feito um fogão de lenha. Ainda pode fazer, né, Baiana? É porque a sua casa aqui nunca vai, não vai vender. Então é sua mesmo, dá pra fazer. Mas... Ia comprar já pronto o fogão. Então, é, que na Leroy tem. É, eu acho que eu vou fazer isso. Tem um queijo de ferro também, né, que dá pra botar lenha. Não, o de ferro não é bom. Por quê? O de ferro é igual o bom mesmo é o do tijolinho. Tijolinho. O de ferro não presta. Mas por que não presta? Não, ele não dá caloria? Não dá caloria e não segura a quentura do fogo. Ah, porque atravessa o ferro. É, eu tenho um patrão que comprou e se arrependeu. Ele não presta.
comprar aquele de lá da Leroy, o de barrinho serve, do tijolinho. De tijolinho. Uhum. Porque ele é de tijolinho e, já, e a pedra dele já é própria pra isso mesmo. É, tem que ser assim. Eu se eu tivesse um casarão desse, eu tinha fogão aqui. A dona Helena tem. Tem, né? A dona Helena tem. Agora você fala aquela. A pessoa não tem aquele negócio que fica fazendo assim no peito da criança. Chiadeira? Uhum. Aquela formiga da bundinha listada, assim, boa, com aquele cura. Ah, é? É porque o Juninho meu tinha soco no coração e chiava uhum. muito o peitinho dele. Aí me ensinaram, aí eu fui, peguei a formiga e uhum. fiz papazinho, pus dentro do travesseiro, sumiu. E essa sua prima aí que você falou, é rezadeira ela? A minha sobrinha. Sobrinha. Quebrante, ela reza, dor de cabeça, dor na perna, zipela. Como será que ela aprendeu isso? Aprendeu com a senhora. Minha mãe ficava doente, que ela corria lá, mandava rezar. As águas do meu pai adoecia, ela corria lá, mandava rezar. Aí ela foi aprendendo. Ela estava estudando na cidade. Ela foi correndo aprendendo com a índia. É uma índia, era? Era uma índia. Ela foi aprendendo. Aí quando veio, a Giana já estava claque. Oi? Esse negócio de dor, que você vira o pé, destroncou, não quebrou. O médico falou assim, ah, virou, não quebrou. Isso aí a gente não fazia nada, só rezava. Rezava. Só rezava. Coloca um pano assim, branco em cima e vai costurando. Isso aí eu sei. Ah, você sabe mais uma, tá vendo? Pois é, você não sabia, eu não sabia que você sabia. A minha perna, eu mesmo que rezei ela. Não, eu sei assim, põe um pano aqui em cima e vai costurando. Carne quebrada e nervo rendido. Quer que coza? Aí vai costurando. É. Na coluna, eu saí daqui quase não andando, com a minha coluna ruim. Cheguei lá no seu Antônio, a dona Iraci tinha dado derrame. A dona Iraci tinha dado derrame. Falei, com derrame ou sem derrame? Ela vai me curar a coluna. Eu lembrei da garganta. É. Ai, tá vendo? Deixa eu contar da coluna, lembra direitinho a garganta. Aí cheguei lá e falei, dona Iraci, falando assim, falar, a senhora vai curar pra mim. E ela falou, daqui a 3 dias. E, falando errado tudo, né? Falei, porque eu tenho que voltar amanhã, então já faz tudo de uma vez. Ela foi fez tudo de uma vez. Curou, nunca mais eu senti nada. Coluna. Não. Chegou no meio. Olha, quando a gente tá com a garganta inflamada, tem um negocinho aqui que chama campainha, né? Sim. Então, você pega a concha de comida, que é aquela concha que pega o feijão, e faz assim, levanta a campainha com os poderes de Deus e da Virgem Maria. 3 vezes faz aquilo assim. E fica boinha. Leva e a pinhela caída, que eles falam, a pinhela caída. A pinhela, eu não sei dessa pinhela. É o um negócio assim no estômago, que aí eles falam pinhela caída. Aham, essa daí eu não sei. Diz não, que enquanto não rezar ela, a pessoa não diz fica a pessoa boa, pessoa não né? fica boa. Da garganta, e até eu faço em mim. Ah, mãe. Eu vou prender essa sua, é nóis. Mas se faz para as meninas, ninguém acredita. E a íngua, como é que você corta a íngua? A íngua eu nunca cortei, não. Cobreiro? Também não sei, não. Eu, no cobreiro eu passo a caneta. Não, cobreiro meu irmão tava com a perna dele, aquela ferida arrepiada já assim para cima. Ele chegou aqui, porque o Zé é muito sistemático, né? Uhum. Ele falou, já gastei tanto dinheiro com o doutor, não tá adiantando nada. Tem 6 meses. Eu vim aqui, Zira, pra você fazer a oração pra mim. Aí eu falei, tem que ser na folha do sapeixo, vamos buscar. Busquei, tá ali plantado meu sapeixo. Uhum. E aí a menina dele também, a netinha dele, o couro tava saindo assim, aquela água, sabe? Aquela água assim, já saindo. E a Eva falou, já não tem mais dinheiro pra comprar remédio. A família tudo comprando. Eu falei, Eva, eu bati a vista assim, falei, ó Eva, eu sinto muito essa... Isso aí na tua menina é cobreiro. É cobreiro. Ela falou, como é que faz? Não tem médico que cura isso aí, não. Aí ela foi, falou pra mim, eu fui lá no Vicente de Naranha, busquei aquele perrucho, que aquele lá tinha que ser com o perrucho. Cortei, sarou a menina. Ô, Alexandrina, você falou que cura cobreiro passando a caneta? Aham. Mas antigamente tinha caneta?
Antigamente não. Era o carvão, depois, né? Daqui, depois que eu aprendi aqui. Ah, você aprendeu aqui isso aí. Aqui passa caneta. Mas tinta da caneta. Era carvão. Era carvão. A tinta da caneta? A tinta da caneta, é. Mas qual? Caneta tinteiro? Não, qualquer caneta. Azul. Qualquer tinta. É, qualquer aquela tinta, tinta esferográfica. Uhum. Como é que chama? É impinja. É impinja que passa caneta. Ah, é. Acho que é impinja. É impinja. Não é a cobreira? Tá ensinando o povo errado, Alexandrina. Ela esqueceu a impinja, aquela ripiada, né? Faz aquela redonda. É, uhum. É impinja. É impinja. Agora ela lembrou. Nós temos que acudir uma outra, né, não? Mas e lá não tinha nenhuma macumba, assim, o pessoal mexia com essas eu coisas? Eu não me lembro de macumba lá, não. Não tinha. Ninguém falava. Mas o povo não falava que vocês eram macumbeiros por causa de mexer com não, isso? Não, nós não era macumbeiro, porque todo não, mundo rezava. Eu sei que não era, mas assim, o povo podia achar que fosse. É, mas não, a minha avó rezava, todo mundo rezava. Porque tem muita gente que devia falar que isso aí era superstição. Ah, que não mas naquele tempo não tinha tanta reza igual tem hoje. Não tinha tanta? Não. Eu achava que tinha mais? Não tinha, como é que chama? Essas rezas que o povo tem muito hoje, assim, de... É evangélico, é... Não, ah, não tinha religião, outras, religião, tanta religião. Religião. Só tinha essa que vocês tinham. É. Então essa é verdadeira, essas outras ganham dinheiro. É, as de hoje... Essa é bolso cheio, porque as mulheres iam na sua casa, os homens, fazer oração pra você, verruga, tudo, eles rezavam. E não cobrava nada. Ninguém cobrava nada. Mas aceitava se alguém quisesse dar. Se desse por sua conta... Tudo bem. Tudo bem. Aí se fosse uma galinha, já matava, comia com você ali e tudo. Uhum. Não era esse negócio assim de... Né, Baiana? É, mas hoje em dia não. Hoje em dia ninguém acredita em nada. E antigamente a fé era maior, porque não existia médico. Não tinha médico ali do seu canto? Por exemplo, uma picada de cobra, mordida de cobra. Que era com oração. Você fica 30, 40 dias no quarto, sozinho, escuro, fazendo oração. Só uma pessoa que pode cuidar daquela pessoa, mais ninguém. Uhum. Mulher barriguda não pode, mulher menstruada não pode, mulher que tá dando mamar não pode. E come o que essa pessoa? Olha, o meu irmão ficou 41 dias no quarto, tem até foto dele aí. E porque meu primo pegou a injeção, porque existia injeção nessa época já. Pegou as injeções e sumiu com ela para ele morrer. Porque ele tinha um açougue. Peraí, o seu primo queria que seu irmão morresse? De inveja do açougue dele. Nossa, velho. Mas aí as orações me ajudou até não querer mais. Foi três rezadores. Esse foi e falou assim, olha, só vai entrar. E foi eu fui escolhida. Eu tive que ficar lá. Não pude vir embora. Com ele. E eu fui escolhida. Você foi escolhida. Fui escolhida. Aí eu ficava com ele e falou, a hora que ele urinar, acabou. Não tá mais. O Irone enrolava assim, a coisa mais triste que você vê. Vai dando um nó assim, ó, como fosse a cobra, assim, dando nó, mexendo assim, ó, o veneno dela. Mas ele não urinava? Não urina, não. Ela não comia, mas tomava banho? Não. Não, prende todinho assim, até passar as 48 horas, que é as horas perigosas. Aí ele gemia, rolava assim, não dormia, nada, se batia. E você olhava no braço, assim, na perna e na barriga, aqueles nó grandes, assim, como tivesse entrando um ferro, assim, enfiando lá. Nossa. E não dava nenhum chá, não passava nenhuma planta? Não. Nada? Era só... Só na oração. Ou quem tava fazendo oração também não comia nada. Ah, é? Também não comia. Uh-uh. Ficava que nem a pessoa em jejum. E era em três. Tem mais alguma simpatia que tá lembrando aí? Ah, tem muitas. Eu não tô lembrando mais de nada. Tem muita das cobras. A cobra, quando você vê uma cobra ali, ela vem pra te pegar, ou ela tá perigosa que vai sair. Você pega ou a ponta da camisa, dá um nó, ou a saia, dá um nó. Ela não vai embora, ela fica esperando a pessoa vir matar. Ah,
Ah, tá. Pra... Ela não muda dali de jeito de maneira. Uhum. Porque cobra também sobe na árvore. Sim. E você pensa assim, eu tô livre da cobra que ela não tá lá em cima, tá? Eu já vi cobra subir barranco, assim. Sobe e elas vai... É perigosa. E assombração? Assombração, lá tinha um negócio de rezar para as armas, eu ia, fui com a turma. Mas como chamava? Era recomenda de alma? É, vamos rezar. Não é. Que saía com a matraca, tec, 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 tec. Aí não saía. Não podia olhar para trás. Quem olhasse para trás. Isso era na quaresma, na semana. Na quaresma, né? E eu fui olhar para trás, minha filha. Parece que os bambus veio tudo correndo atrás de nós. Chegou, nós correu tudo. O rezador que estava na frente falou para nós. Uma de vocês olhou para trás. Quem, se vocês mentirem, vai ser pior. E eu gritei que era eu. De tanto medo que eu tava. Mas então, diz que olhar para trás, a alma pega, né? É, mas foi verdade mesmo, minha filha. Não foi, ela não pegou. Ela veio com aquela barulheira, uma coisa doida. Parecia que era bambu que tava puxando aquele monte de bambu pro caminho. Escureceu assim tudo de... Como tinha aquela sombra, sabe? E não tinha nada. Como que era essa coisa? Chamava recomenda de alma recomenda mesmo? Recomenda de alma. Mas como é que fazia? Você lembra como que era o sistema da recomenda? É quando tava chegando na casa, batia a matraca e o berra-boi, né? O berra-boi é aquele negócio que faz... É. Aí o pessoal falava, ia cantar, todo mundo rezava lá. Você lembra como que era ou não? É, depois eles começavam, vamos nós rezar pras almas na ajudar. Aí falava o nome da pessoa que tinha morrido, tudo. E eu comecei a ficar com medo, né? Até tenho medo até hoje de rezar. Cantar dela assim. Ah, você não quer nem cantar? Não, eu tenho medo dela entrar dentro de casa. Agora? A porta tá fechada. Até hoje eu fiquei com medo, porque foi feio. Ah, por causa que você olhou pra trás aquela vez? É, e foi feio mesmo. E na casa do meu pai, onde nós morava, depois nós mudou pra casa do vovô, lá na serra, era o... Como daqui lá na esquina que vai pra Baiana lá, era tudo, era... Que eles batiam feijão, arroz, tudo era assim, né? Punha tudo lá. E café. Quando era de noite, menina, tinha uns 7 pilão lá. Você só via as mãos de pilão comendo. Pô, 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 pô. E não tinha ninguém. E não tinha ninguém, só barulho. Mas aparecia gente lá assim. E como sabia que era 7 mãos de pilão? Não, nós tinha lá os pilão, 7 pilão. Ah, tá. Era 14 mãos, porque cada um com uma. Eu entendi. Fazia o barulho, mas não tinha ninguém pilando nada lá. Não, levantava o pilão pra cima, as coisas você via. Ah, as coisas você via? Via. Ah, a mão subindo e descendo. É, mas... Na casa do meu pai, você que era de fora, você não dormia lá. Ninguém dormia na casa do meu pai. Porque tinha os barulhos estranhos? Tinha um barulho estranho e tinha uma mulher de branco que andava a noite inteira, pegava os banquinhos, punha lá no seu quarto, ficava sentada te olhando e você via ela. Você já viu então? Muitas vezes. Ela não falava nada? Não, mas com nós ela não mexia, não vinha mais nem nós. Só se você fosse de fora dormir lá. Uhum. Mas e você não tinha medo dessas coisas? Não. Dessa não. Das almas, sim. É, das almas eu tive medo porque o barulho foi muito feio. Eu tava lá, né? E eu que fui mexer com ele, assim, tava mexendo. Foi a tentar, né? Não mexi de jeito nenhum, não tinha medo de nada. E saci, lobisomem, mula sem cabeça? O povo falava. Lobisomem existia mesmo. É, quando chegava a lua cheia, o lobisomem tava pronto, né? O povo tinha medo danado de lua cheia lá. E era um empregadinho do meu pai que virava lobisomem. Descobriram? E o que faz quando descobre quem é o lobisomem? Daí? Tem alguma coisa pra... Não sei, meu filho. Sei que descobriu lá e... Mas o homem continuou lá trabalhando, o empregado? Continuou, porque o povo era muito bom naquela época. Uhum. Eles não tinham dinheiro, mas não faltava comida na casa deles.
Porque dinheiro era muito difícil ter. Essas pessoas também que doía, que morria com morfete, que eles falavam morfete, que é a doença do sangue, você lembra? Sei. Eu colocava o álcool assim, dentro de uma vasilha, e pegava o dinheiro, pescava e punha no, dentro do álcool. Ninguém pegava. E a compra punha no murinho, né? Morfete que era leproso, não era? Era. E aquelas pessoas, eles, quando caiu o dedo, não, doía, não pegava mais a doença. Ah, é? Como assim? Quando ele perdia os dedos da mão assim, ó. Eu conheço pessoa que já sofreu. Ah, não passava mais a doença? Não passava não, assim, não tem medo. E eles curavam, eles davam banho com muito sal grosso, muito sal, para acalmar a dor. Desses morféticos, tá falando? É, você via as pessoas gritando. Mas tinha um lugar que eles ficavam lá, uma casa, alguma coisa? Não, como que era? Tinha a casa deles separada. Então separado. Tinha um homem lá, chamado João, Domingo Cândido. Ele dava o banho e nunca pegou nele. Ele nunca pegou? Não. Mas como que era esse lugar que vocês moravam? Era uma vila ou era uma fazenda? Nós morávamos na fazenda. Mas aí tinha a colônia? Tinha a colônia, que é onde que tinha os morféticos. E depois teve os tuberculosos, muita gente tuberculosa também tinha. Eu não sou. Tá dormindo, né? Muita gente tuberculosa. Sei que os tuberculosos não podia ter contato com... Acabava com a família inteirinha, essa doença. Tinha que ficar isolado, então. Isolado. Aí o doutor Domingos formou, eles eram três irmãos, nunca casou nenhum deles. Se formou, ele veio para o Quintiliano, para... Ele, os dinheiros que eles tinham, eles eram muito ricos, ele doava para os pobres. Aí ele punha fogo naquelas casas, queimava todinho, tirava aquela família de lá. Só porque se, tinha doença de lá? E levava para se tratar. Sim. Para ver se sobrava algum da família. Ah. Aí ele ainda escapava dois, três que ele salvava. E quando era aquelas fazendas grandes, aquela sede bonita, ele punha aquele fumegador lá, parecia estar queimando aquelas casas, tanta fumaça. O fumegador, você lembra o que, que era? Que ele botava? Era igual fumaça mesmo, não sei o nome. Não era a planta, você não lembra, né? Não, não. Aí eles colocavam lá e ficava 6 meses aquilo. 6 meses fumegando? Fumegando, as pessoas saíam da casa, 6 meses. Pra poder... Toda casa que você via, era. Aí já não tinha mais perigo, não. Aí a minha prima, que ela estava doente, mas não estava com essa doença, não. A sobrinha dela, do marido dela, estava. E já tinha sarado. Aí ela foi, ela casou, fez uma festa. Eu não podia ver doce de leite, né, com queijo, né? E leitou assada, lá tinha demais. E a festa foi muito linda. Aí a Delita falou assim, nós vamos, Dira, você e o Raimundo não vai comer nadinha. Que a minha prima era muito medrosa. Falei, não vai uma uva, que eu vou comer, vou. Aí eu escondi atrás do paiol, porque lá tinha muito paiol. Eu escondi atrás do paiol, levei pro Raimundo, doce, cortadinho, tudo assim, aquele doce de leite bonito, amarelinho, sabe? Com queijo, levei porco para ele comer, aquela leitoa assada, que é diferente, é muito diferente a carne de hoje, né, Bahia? Aí a Delita falou, agora eu vou chegar em casa, vou fazer janta para nós, e nós não podíamos falar que não podia comer janta. Senão a Delita faltava nós. O Rio falou, mas eu não aguento. Eu falei, eu também não aguento, mas nós temos que fingir que comer umas 3 colheres. E nós dava o prato lá na... A minha prima era tão sistemática que ela lavava até o chão da casa dela. E eu falei, nós está ferrado. Ela, vocês não comeu mesmo. Falei, nem um pouquinho. E nós tínhamos comido muito, muito. Ué, você está com sono, minha mãe? Ela está quase derrubada aí. Ela não deixou o homem dela dormir essa noite, então? Eu que não dormi. Eu dormi, mas... Então durma aí, Alexandre, eu vou continuar conversando. Vai dormir. Mas era muito gostoso, aquilo era gostoso demais. Não filme eu dormindo, não.
Era gostoso demais. Então, eu ia perguntar uma coisa. Você começou a falar de simpatia, eu esqueci de uma. Não tinha uma pra ver o nome do seu marido com quem você ia casar? Aquilo é pra furada. Por quê? Que do prato, agora, do espelho. Do espelho, esse aí eu nunca fiz, não. Ah. Agora a sorte eu acredito. Como é? Cartomante esse? De verdade eu acredito. Mas ia cartomante lá, passava cigano lá? A minha tia, ela com 13 anos, ela foi arrancar um dente e ela nunca mais andou. Ficou paralítica. Porque deu problema da anestesia, será? É, não sei. O meu avô gastou mais de 2 fazendas com ela no Rio. Não sarou. Mas do Santo Antônio, então, você não acredita? Eu não acredito em Santo Antônio, não. Aí meu pai, aí a minha tia nunca queria fazer bater carta pra mim. Batia de todo mundo, menos de mim. Bater carta é o quê? Tirar a sorte? É. Um dia eu falei, tia Lota, eu queria que você analise a minha carta. Ela falou, não. Ela foi e disse pra mim. Um dia ela resolveu, que aí já tinha morrido o vovô. Aí a tia Lota casou. E ela banhava o... Ela tomava muito banho de capim-gordura. Pra quê? Pra ver se ela andava. Ela bordava, ela fazia pula, ela fazia tudo sentadinho. Essa que ficou paralítica do dente, né? E não tinha cadeira de roda, era tudo na cadeira que puxava. Aí minha tia casou. Com 3 dias que ela casou, ela andou. Ah, é? Depois de 55 anos. 55 anos. Ela tinha. Que história, hein? Mas por que ela casou tão tarde? Porque ela era paralítica. Mas aí conseguiu arrumar um marido com a... Não, o tio Antônio Leme, a tia Luzia morreu, e o tio Antônio casou com a tia Lota. Ah. Como é que foi? Ele casou, morreu uma irmã e ele casou com a outra? Não era irmã, prima. Ela chamava de tia. Todas as primas eram tia. Casava muito entre os parentes lá? Era parente. Então aí ele casou com a tia Lota. Uhum. E aí a tia Lota, com 3 dias de casada, ela começou a andar. Começou a andar, olha. E depois ela que foi cuidar do pai dela. Que história. Ajudar. E eu ajudava. O vovô foi caindo os pedaços das pernas dele assim. E você, Alzira, como é que foi que interessou no seu marido? Como é que você conheceu ele? Eu casei para não voltar para minha terra. Porque eu não queria trabalhar mais na vida que eu trabalhava, na luta, na vida. Então você foi procurar um cargo da cidade? Não, eu vim tomar conta da minha irmã quando ela ganhou o neném. Uhum. Ficar com ela. Aí eu cheguei aqui, eu e as meninas que veio de lá para arrumar serviço aqui, já ficou eu. Aqui você está falando em São José dos Campos? São já? José. Aí eu ia pra cidade de a pé, porque não tinha carro. Então, mas você era bem caipira então, quando você chegou aqui? Era caipirana. Você veio direto da roça pra cá? É, aí a moça falou, o rapaz falou assim pra nós, você não quer trabalhar na fábrica? Ninguém sabia ler nem escrever. Uhum. Tinha interesse de trabalhar. Aí nós fomos para Alpargatas, nós não fomos nem na cidade. Vestimos aquela roupa toda gomada lá, aquele vestidão grande amarelo. Me queimou tudo. Como queimou? Que isso? Porque tava muito engomada, duro. Minha pele era fina. Ah, ficou raspando, né? Ai, quase acabou. E eu passei no teste, na hora. Na hora? As outras também, uns passou também, mas tinha outro serviço pra fazer. Nós não tínhamos onde tirar o documento, nós não tínhamos documento. Não tinha documento? Quantos anos você tinha? Tava com 22. Você veio de lá com 22 anos? É, não tinha documento. Então nós fomos fazer em Jacareí, depois de uma semana. Foi fazer documento lá? Aqui não fazia em São Luís? Não. O ano que era isso, você lembra? Ah, faz muitos anos, eu tô com 50 anos aqui. 50 anos aqui você tá? Aí 50 anos. Aí eu fiz todinho, aí eu fui escolhida... Sem saber nem os números direito, aprendi na raça. Eu era... Faltava você, eu tava no seu lugar. Faltava ela, eu tava no lugar, porque eu pegava muito rápido. Uhum. Aí eu soltava aquelas caixas, sabia que tinha que cair pra você, tudo. E sabia todo o número de caixa, todo o nome. Com os números que você nunca tinha
sabido antes? Não, não conhecia. Antes. Você aprendeu rápido? Rapidinho. Tanta vontade de ficar. Aí a minha irmã falou assim, eu vou embora pra Nova Iguaçu. Eu já dormi, já falei. Eu vou embora pra Nova Iguaçu, Gira, você não pode ficar aqui. Que meu pai não aceitava morar com os outros. Então você estava morando com a sua irmã, né? A minha irmã, a gente era obediente. Eu fui boba demais. Podia ser desobediente. Eu me cobri. O Chico não foi mais, eu dormi. Aí vai ser mais engraçadinho. Aí, Chico. Aí eu fui. Eu nem namorei, nem nada. Você vai embora para Bom Jardim ou casa, duas coisas. Falei, tem que casar. Casar nunca foi meu fraco. Não. Eu nunca quis casar, nunca na minha vida. Você já sabia que não queria casar? Não queria casar, eu queria trabalhar. Mas aí você casou para não ter que voltar obrigada para lá. Casei para não voltar para Bom Jardim, para não deixar meus pais tristes que eu ia morar com outras pessoas, né? Sim. É, mas você ia morar com outros, ou você ia casar com alguém? Não, casado pra eles era tudo. Ah, era Era tudo. Um troféu. Um troféu? Um troféu que não vale nada. Mas não é? É o troféu. O casamento antigamente era o troféu. Casou ali, você tinha que ficar ou xingando, ou gritando, ou chorando. Se, com aquele troféu. Aquela prenda ali. Com aquela prenda. A prenda na marra. Deus me livre com isso. Não deu, não deu. Cada um do seu lado. Mas né? Qual foi a vítima? Quer dizer, qual foi o pretendente? Lá de Goiás, do Triângulo Mineiro. Ah, mas você foi achar lá? Não, ele trabalhava aqui também. Ah, ele trabalhava aqui, tá. Aí eu não acabei de te contar. A minha tia disse pra mim, na cartomante, você vai embora, Zira, daqui. Eu falei, mas eu nunca pensei em mudar de lá, né? Ela falou, você vai sim. E não vai voltar mais pra cá. Você vai casar com um rapaz que não tem pai, não tem mãe, são três irmãos. E você vai ter três filhos e não vai ficar junto com ele. Tudo isso aconteceu. Do jeitinho que ela falou. Do jeitinho que a minha tia falou. Por isso que eu acredito, quando é cartomante verdadeira, depois ela morreu evangélica. Ah, é? A cartomante virou evangélica? Mas explica. Ela falou que ela tinha que passar uma... Como é que fala, gente, que se falava? Um procedimento, né? Que a tia Lota tava passando. Como assim? Quem tinha que passar? A minha tia. Ela tinha... Ah, passado. Aquela que andou depois, né? É, ela falou pra mim que ela tinha um procedimento que Deus deixou aqui pra ela. Tá, e fazia e parte. E ela nunca brigou com Deus. Nunca reclamou nada? Não. Nunca, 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 nunca. Tá, e pelo jeito você não quer falar do seu casamento, né? Não, meu casamento foi um fracasso. Então... Mas assim, eu queria saber pelo menos como que vocês namoravam. Segurava na mão? Nada disso, meu filho. Nada, nada, nada. Eu casei lá na Igreja Sagrada Família, onde a mãe dele casou quando ficou doente. Eu sei onde é a Sagrada Família, na Vila Ema ali, né? É, e eu não, e ele falava que a mãe dele tinha morrido do parto. Eu tinha muito medo de pessoa que já tinha passado da tuberculose, família que tivesse tuberculose. Ah, porque veio aqui, né? Eles vieram pra cá por causa da tuberculose, então. Não, a mãe deles veio se tratar e ela isso, voltou e depois ela voltou, morreu aqui. Morreu aqui. Ao telefone. Vamos ver quem vai falar agora. Acho que é a Ivana. É a Ivana? Aí, meu filho, aí quando eu fiquei sabendo, que ele mentiu, né? Quando eu fiquei sabendo, eu gostava muito do cunhado dele, era muito. Ficava com muita dó dele, porque ela era muito judiada da família. E ele é uma pessoa tão boa. Ele gosta muito de mim, sua madrinha de casamento. Acho que foi na hora que eu fui atender a frente, eu liguei pra você. Aí, você acredita que o meu coração batia pra arrebentar de medo? Falei, agora casei com este homem de família de... Tuberculoso. Tuberculoso. Fiquei sabendo lá na terra dele quando eu fui passear. Ah. A irmã dele me contou. O tio dele me contou. Aí que o meu coração ficou mais doido. Falei, agora eu acabei com a minha vida.
Que bobeira que a gente tem, né? É. Mas naquela época a tuberculose era perigosa. Era, assustadora, né? Nossa. Você lembra quando tinha aqui em São José aqueles, como fala? Sanatório, né? Ainda tem, né? Então, mas aí as pessoas isolavam um outro. Era isolado. Ah, mas assim, não podia beber na mesma xícara? Não, era tudo separadinho. Você lembra disso? Você tinha medo disso, então? É a doença que eu tinha mais medo. Tuberculose. A tuberculose. Eu vi morrer muita família, rica, pobre. Mas morria todo mundo? Que estranho, né? Porque não tinha recurso, né? Uhum. Aí esse doutor Domingo foi salvando 2, 3 de família. Ô Zira, quando você morava lá na roça, assim, até você vir pra cá, o que que você sonhava que ia ser sua vida? Você sabe que eu não tinha nenhum sonho, eu só achava que a minha vida era andar a cavalo, que eu gostava muito de andar a cavalo. Nossa Senhora! E a minha cachorrinha. Uma vez eu fui buscar as vacas no pasto, e lá tinha muitas árvores grandes. Eu deitava assim, meu cavalo deitava assim, chamava Lazão, e eu passava e a minha cachorrinha. E onde tinha muito, você conhece aquelas frutas que dá no mato, né? Não parece sei. Parece jabuticaba, aquelas grandonas assim. Parece jabuticaba. Grande? Cacho, é. E eu chupei tanto, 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 tanto. Que parece jabuticaba? É, mas ela era cacho grande. Não sei não. E eu chupei tanto, tanto. E eu caí do cavalo. O cavalo ficou deitado, ficou em pé perto de mim. E lá tinha muito bugio, o macaco. Sim. Lá ainda tem. Eu tava, quando eu acordei, tava nos braços do bugio. O quê? Os braços do bugio? É. E ele com aquela coisa de... Como é que chama aquela planta que dá no mato lá, que tem aquela larga, compridinha assim? Ele põe na Engar. Água... Ah! Põe na água dentro da minha boca. Pra botar água pra você beber. O bugio? O bugio curou eu, nesse ponto aí. Aí... O cavalo foi, viu que já estava boa, ele encostou assim, abaixou a pata e eu lembro direitinho. Para você não ter que montar nele, mas... Aí eu montei nele para mim ir embora para casa. Aí a minha cachorrinha foi junto. Olha que história, hein? Latino. E o bugio não foi, não judiou de mim. Voltou para trás, cocô, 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 cocô. E no outro dia seguinte apareceu lá perto de casa. Só o mesmo bugio? O mesmo bugio. Mas os cachorros queriam pegar ele, eu não deixei. A minha mãe falou, vai pegar a galinha. Eu falei, vai não, deixa o bugio. Ah, porque o macaco pegava a galinha? É, eles pegavam a galinha assim pra ficar olhando, né? Pra ficar olhando a galinha? É, fazia assim na perna delas, coçando, né? Ah. Eu falei, não, não vai pegar a galinha não, deixa pra lá o bugio. E eu não esqueço até hoje o bugio. Eu ouvi dizer que o macaco ia nas roças de milho, pegava, amarrava uma espiga na outra com a palha e fazia um cinturão para levar embora os milhos. Levava, banana também, tudo que você tava. Mas desse jeito, amarrando uma espiga na outra, né, com a palha? É, com a palha. O meu avô era tão ruim, só jogava baralho. E o meu pai me deu para minha avó por causa disso. O avô batia muito nos empregados. E batia na minha avó também. Criança, você sabe que tem uma destreza muito grande para correr, né? É, tem. E eu vivia com a varinha de marmel na mão. Brincando. Vovô, quando ia bater mesa, eu batia nas costas do vovô. O vovô corria atrás de mim para me pegar. A tia Neymar já tinha jogado laço na janela. Ela puxava eu pra cima, na corda e escondia eu. Falou, se eu pegar ela, eu mato ela. Aí não batia nos outros, né? Porque ele ia correr atrás. Ficava de com mim. Raiva sua. É. Ah, então você armava isso pra ele não bater nos outros. Pra não bater, então eu fui criada assim também, né? Não deixava minha avó tadinha. Nossa. E tinha rádio lá na sua casa, não? Nunca teve rádio, não. Não? Não. Vocês cantavam, então? Cantava eles lá, cantava os povos lá. Mas você não gostava de cantar? Eu gostava de dançar. Dançar? É. Mas só nas festas, né? Ou não? É nas festas, né? Dançar sozinha lá no terreiro, eu com os meus irmãos, nossas primas, nossos primos. Mas o povo respeitava, meu filho, ó.
Podia dormir um monte de menino aqui e um monte de menina aqui. Ninguém mexia com o outro. Uhum. Eu fico boba de ver. Respeitava porque tinha medo de morrer, porque eles matavam. Uhum. Ah, é? Tinha uma moça lá que... Ela engravidou no rapaz lá. E no dia do casamento ele não apareceu. Tão linda ela era, não esqueço dela até hoje. A criancinha mexendo dentro da barriga dela, ela bebeu veneno no mesmo dia. Porque o homem não apareceu. Senão ele ia morrer. Alcide, e daqui pra frente, o que, que você quer fazer da sua vida ainda? Olha, eu quero ainda passear ainda. Se Deus, eu não morri quando eu quebrei a perna, porque ele tem um projeto pra mim. Já ajudei muita gente e gosto de ajudar. Já operou gente, já veio pra minha casa, eu cuidei. Uhum. Eu acho que eu tenho uma missão aqui. Às vezes, eu vou em todas as rezas, eu não quero ver. Eu vou em evangélico, me ajudou bastante. Mas existe muita falsidade na igreja. Enquanto tá pobre, eles são um amigo. Melhorou de vida, eles roubam muito lá. E até eu falo que a Anjo, que a assistência social, dá uma mordida. E eu nunca vi tanta falsidade. Se Deus vai colher pouca gente, é pouca gente que vai colher. Eu já morri e já voltei. Eu já cheguei lá em cima e voltei de novo. Como é que foi essa experiência? Olha, quando eu fui sentindo, era essa cor assim. Branca? Não, era cor de... palha. Uhum. E foi apertando assim, ó, ó. Foi apertando assim. E tava largo, porque eu tava no escritório, no consultório da doutora. Essa médica, ela era espírita. Uhum. E a minha nora, essa que separou do meu filho, ela só tinha um menino. A hora que eu desci, eu falei que eu voltei no colo do meu filho, William, e da doutora. Eu falei que ela ia ter uma menina e a minha nora uma menina. Nenhum delas estava esperando neném. Foi a hora que eu falei com elas. Por que você recebeu essa mensagem aí? Eu não sei como. Só que eu falei para elas assim, elas falou. Nasceu no mesmo dia, as duas meninas. Ah, é? No mesmo dia. E a doutora chamava Ana Paula. Você vê, nós tem, tanto faz eu como você não sabe, tem muita coisa. Como você gosta de firmar, de falar assim, ser um povo popular, né? Uhum. Sua vida. Mas você vai ter outra missão que você vai gostar muito mais ainda. Mais coisa que vai acontecer pra você. Ah, você tava falando isso pra mim? Pra você. De boa. Você vai afirmar muita coisa que você nem sonha. Muita coisa, muita coisa. Porque enquanto nós não vencer a missão, nós não vamos embora. É, eu sei. Não adianta chorar que não vai. É. Mas vai aparecer muita coisa. Cada dia uma coisa diferente. É.